Bom, falta 25 segundos. Vou ficar parado aqui no local, vai que spawna alguma coisa. Vamos ver. Ver se vai spawnar alguma coisa. Fala aí galerinha, beleza? Eu sou o Gui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom galera, no vídeo de hoje eu queria falar um assunto com vocês aí que eu gostei muito e que é um pró dos Pokémon, beleza? Então manos, vamos aí soltar a vinheta e vamos pro vídeo. Bem, recentemente foi lançado aqui no Watch Pokémon, mano, o evento Bug Catcher, que é esse aqui que eu estou participando. Mas não é desse que eu quero falar. Eu quero falar pra vocês do evento da Tower Guild, tá ligado? Ah, eu tava, parei pra ler ali, eu fiquei prestando atenção no bagulho. Enfim. Se você prestar atenção numa coisa, o Watch Pokémon tá investindo num sistema novo agora, que é o Tower Build lá, Build Tower Guild Crash, alguma coisa assim. Tower Guild, alguma coisa assim. Que é praticamente um evento para guilds. Opa, dei KSzinho aqui, deixa eu pegar esse aqui. É mais ou menos o evento para guilds, para você não ficar tanto tempo ocioso dentro do jogo. Eu realmente, mano, preciso de alguma coisa para fazer dentro do game para me manter online, porque, mano, eu realmente não tenho muito para fazer já. Upei minha meta aí de nível, até eu me animar para pegar outros níveis aí vai demorar um pouquinho, vai demorar um bocado. E nós precisamos de eventos dentro do jogo, cara. Os eventos que a gente tem aí dentro do jogo são poucos. Opa, ia matar ele, hein? Ai, cara, não pega não. Opa, só porque deu KS. Enfim, outra coisa é que esses eventos são bons pra gente não ficar tanto tempo sem fazer nada dentro do jogo. Cara, esses eventos é o seguinte: são eventos que você junta seus amigos aí, monta uma guild, todo mundo, e participe do evento. E participa do evento que é simples e fácil, não é tão concorrido não. Que só tem que ficar matando Pokémons, cara. Dá uma dor no dedo? Dá uma dor no dedo. Eu não participei. Mas eu vou explicar pra vocês o porquê eu não participei. No dia do evento, cara, eu falei pro Potão que eu não ia poder participar. Aí o Potão perguntou por quê e tal, que era o Potão que tava organizando esses bagulho de youtubers aí. Eu expliquei que eu não ia participar por problemas dentro de casa, mas eu explico pra vocês o que que é. O meu irmão foi pra Austrália e minha mãe acabou fazendo uma festa aqui pra ele, de despedida, tá ligado? Porque viver na Austrália é um país muito longe do Brasil, é meio caro ir pra lá. Tá ligado? Não é todo mundo tem condição de ficar indo pra lá toda hora. Muito menos eu, tá ligado? Ficar indo pra Austrália todo mês, tá ligado? Só pra ver meu irmão. É meio fora de mão isso. É meio difícil conseguir ir pra Austrália todo mês, cara. E meu irmão foi morar, voltou pra lá, né? Ele veio pra cá pra passar as férias. E as férias acabou. E então minha mãe resolveu fazer uma festa aqui e tal. E veio meus parentes, veio todo mundo. E cara, ia ser muito chato eu ficar longe do PC. Ficar no PC, tá ligado? Com todo mundo aqui, meu irmão indo embora. E eu resolvi, mano, não participar do evento. Eu resolvi por opinião minha, não de problemas mesmo assim, de não participar. Eu não contava com essa festa, tá ligado? Minha mãe fez o bagulho aí sem eu saber. E, mano, mesmo assim, se ela tivesse falado que ia ter festa, tá ligado? Eu optar por ficar na festa mesmo. Então, mano, eu não tenho muito o que fazer, tá ligado? Espero que vocês entendam porque eu não gravei. Muita gente perguntou, Gui, por que você não foi? Foi um monte de youtuber, foi um monte de gente, mas por que você não foi? Aí eu tive que acabar falando que eu tava com um problema em casa. E eu tava realmente querendo rir, mano. Fiquei muito ansioso. Eu vi o vídeo aí do mano do Froak irado, velho. Ficou muito bom o vídeo do Froak. Que ele praticamente explica o evento. É muito legal. Muito legal. Gostei muito daquele vídeo. Tá aí na descrição. Ele explica por completo aí como que funciona o evento. Então, caso você queira ver, tá aí na descrição do vídeo, beleza? Mano, eu queria tentar capturar algum Pokémon bom, mas não vem nenhum, mano. Não spawnou nenhum elo mais ainda. Caralho, cadê? Enfim. Mano, então é por causa disso mesmo que eu não participei do evento. Eu gostei muito da ideia do Watch Pokémon de fazer o evento.
Ah, galera, uma coisa que eu sei que não é legal espalhar isso, mas o Albérico pediu. Esse Xandezinho aqui do Mundo Green, mano, ele acabou roubando um comprador dele. E eu sei que eu não sou justiceiro nenhum, eu nem gosto das ideias de ser justiceiro aí. Porque a maioria dos justiceiros do grupo do Facebook é tudo ladrão. E esse Xandezinho aqui acabou roubando uns 4 Pokémon Shine do moleque. E eu espero que vocês não façam negócios com ele. Porque, né, que saibam que foi roubado essas coisas, saibam que não é fruto do trabalho dele. Saiba que esse mano aí pega tudo roubado, beleza? É, eu não sabia que ele era ladrão, tá ligado? Mas espero que vocês não façam negócio com pessoas desse estilo aí. Mano, o evento Bugcatcher é meio paradão. É bem diferente do Tower Guild lá, que é frenético, 1000 por hora a todo momento. Mas isso aqui, cara, é mais relaxoso, tá ligado? É mais pra você entrar e tal, querer ficar vagabundando mesmo. Você paga um custo de 20 HDs pra você poder entrar e ter a sorte de capturar um Pokémon ganhador. Mataram o Ilumais. Não, não era Ilumais, não. É o Volbeat. Bom que é sinal que vai nascer algum Ilumais. Deixa eu ficar esperto. O Ilumais é um Pokémon meio raro de spawnar. Não nesse evento, que sempre spawna 2 ou 3. Tem um monte no mundo green já. Mas assim, em mundo aberto é meio complicadinho spawnar eles. Tem que ficar matando os Volbeat lá. Até a hora você matar um Volbeat e ele spawna junto. Acabou de matar alguma coisa aqui importante, que soltaram o full hit no ar aqui. Eu tô ficando esperto aqui. Tem um Scyther, velho. Quem matou o Scyther? Pega o Scyther! Então é isso, clã. Esse foi o vídeo. Não foi um vídeo tão... Opa! Opa! Ah, peguei um Scyther! Boa! Beleza, peguei um Scyther aqui. Acho que um Scyther eu consigo garantir alguma coisa já. Pelo menos uma posição boa. Ah, voltando a falar do evento, né? A comparação dos eventos. Eu acho esse aqui mais morno do que o Tower Guild lá. Porque o Tower Guild, cara, sempre fica matando lá, matando nos bichos toda hora, 1000 por hora, toda hora. É meio chato isso. Não é chato, não é querendo reclamar, eu acho que vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Tipo, ficar matando os bichos toda hora, assim, arrastando o dedo, cansa um pouco o dedo. Se tu falar que não é porque você usa macro, né? Então... Porque realmente, cara, é meio complicadinho ficar arrastando o dedo que nem um retardado mental e não deu o dedo, né? Mano, esse evento aqui, eu gosto muito dele, porque, tipo, ele spawna uns pokémons assim, que, mano, é meio bosta. É meio bosta, não vou mentir, não. Mas, por exemplo, o Scyther, deixa eu ver qual a natura. É bold, cara. Esse Scyther aqui, mano, pra mim fazer um X-Scissor dele e upar ele, mano, é sucesso. É uma Pokéball diferenciada ainda, tá ligado? Eu vejo que muita gente tá usando Scyther agora. Deixa eu curar meu Pokémon, mano. Porque eu tô vendo que tá tomando uns daninhos aí. Deixa eu curar ele aqui. Aí. E, mano, o evento aqui dá um Illumise, o ganhador ganha um enfeite de Butterfree. Se não me engano, o Butterfree não é vendido no NPC lá, pelas medalhas de comezinhas lá. Pelo que eu não me engane, são 8k cada um. Então é bem carinho, esse aqui é meio que de graça, tá ligado? Meio de graça porque você investe 20 HDs pra entrar. Mais ou menos uma Stone aí pra poder participar do evento. É pouco, é bem pouco. Não vou mentir, não. É bem pouquinho pra participar. E você pode fazer um profit muito bom se você capturar um Pokémon forte. Como, por exemplo, o Scyther. Se eu for vender um Scyther macho, Rast, aí, pra gurizada, eu vendo mais ou menos por 200, 300 HDs. Tá ligado? Já catei já, mano. Não vou responder no que eu tô gravando. Ah, outra coisa, galera. Eu acho que eu esqueci de falar isso nos vídeos, mano. Presta atenção numa coisa, vocês que são do mundo green, mano, e falam que eu não respondo, galera, é por um simples fato, mano, que eu tô ocupado. Às vezes eu tô ocupado e não consigo responder e a galera fica muito brava comigo. Caralho, o nível desse Weedle, mano, 36. Quando eu colocar no ocupado, mano, é que eu realmente tô ocupado e não posso responder. Mataram o Kricktane, pega! O Krik, burro. Voltei aqui, tava xingando aqui. Quando eu colocar no bagulho aqui que eu tô ocupado, mano, é porque eu não posso responder privado.
Caso você esteja no meio ocupado, eu posso responder. Posso responder, mas com demoras. O ausente é que eu não estou no PC, óbvio. E o online é que eu não estou fazendo nada, beleza? Eu espero que vocês entendam isso e não fiquem tão bravos comigo, mano. Faltam 2 minutos para acabar o evento. Eu vou esperar acabar o evento aqui, mano, sendo que esse aqui não é o intuito do vídeo. Na verdade, é o intuito sim, né? Porque o vídeo é sobre eventos. Ai, que eu tô linkada. Linkada evolui pra quê, gente? Eu não sei. Deixa eu ver. O que é que evolui linkada? Linkada. Ah, Ninjask? Que bosta. Mano, eu recentemente peguei nível 500 aí. E caso vocês queiram que eu faça um vídeo mostrando a hunt do nível 500 lá em Fuxia, eu posso gravar lá, mano, porque, mano, ela é uma hunt muito boa pra upar Pokémon. Tô quase pegando um Kakuna pra mim participar, pra mim fazer o Beedrill lá. Porque eu tô com uma preguiça de pegar Beedrill, mano. Coisa importante, eu acho. Eu quero pegar um Illumise, mano. Spawna um Illumise perto de mim aí, time. Não humilde. Só um Illumisezinho. Illumisezinho, Illumisezinho. Bom, falta 25 segundos. Vou ficar parado aqui no local, vai que spawna alguma coisa. Ver se vai spawnar alguma coisa. Bem, eu troquei um Pinsir por um Scyther. Ganhei, mano. Caralho, viado. Mano, ganhei o bagulho, velho. Mano, como assim, velho? De um pincel ganhou o evento, mano. Fiquei feliz aqui, velho. Mentirão. Me dá os poke aí. As ideias, mano. Mano, ganhei o bagulho, velho. Cadê a. Aqui, ó. Butterfly Push. Doação. Aff, mano. O pessoal aí ganha. Ganha aquelas Stone Rare, as Fire lá. Jogando essas bosta. Mano, esse foi o vídeo, velho. Acabei ganhando o evento. Fiquei mó desanimadão durante o evento. Deixa eu botar aqui as stone aqui. Eu vou botar Butterfly Push. E eu tô gravando ainda. Mano, esse bicho aqui deve ser forte então, né, mano? Porra, velho. Eu tava meio desanimadão, mano. Acabei ganhando. Então é isso, clã. Muito obrigado a todo mundo aí. Eu acho que foi a melhor decisão da minha vida foi ter trocado um Pinsir por um Scyther. Então é isso, clã. Deixa eu pegar o time. Espero que vocês tenham gostado. Me dá, poxa. Então é isso, clã. Muito obrigado a todo mundo aí. Fiquem com Deus. Grande beijo do Guiz e fui, tô feliz.